Subir em uma van. Doutor? Olá? Tem alguém aí? Camden, está me ouvindo? Droga. Então, eu deveria tomar uma vacina? Quê? Não, não. Inibidor. Chama-se antizina. Inibe os sintomas. Sente-se. A antizina adia o inevitável. É o que a GRE pode fazer. Inevitável? Então, não tem cura? É uma variação de raiva. Ainda não existe cura, mas entenda, eu estou fazendo testes com antizina e tecido infectado. Uma cura é possível, definitivamente possível. É sério? Você realmente acha que consegue? Com a ajuda do Dr. Camden, sim, eu acho. Onde coloquei aquele injetor? Quem é Dr. Camden? Um colega preso no setor zero, onde o surto, começou. Nós estamos trabalhando juntos via rádio. Mas teríamos progredido mais se a conexão fosse melhor. E se os meus primeiros experimentos tivessem dado frutos. Eu tentei injetar versões recombinadas do vírus em pedaços de carne e deixei pela cidade, esperando que os infectados se alimentassem deles e eu pudesse observar e documentar os resultados. Mas não funcionou? Não houve resultados. Me envergonho de ter perdido tanto tempo nisso. Nenhum motivo para guardar antizina de reserva agora, nesse caso. Certo, estou bem ocupado. Pode ir agora. O que eu estava fazendo? Continue rápido. Raheem.
Ciri deu uma olhada em mim e me deu outra injeção. Ok, ótimo. Deve ser suficiente por um tempo. O que é bom, já que eu tô me acostumando a mandar em você. Então, hora de um desafio de verdade. Fale com o Spike. Você vai encontrá-lo perto da caminhonete do Ciri. Ele tem serviço pra você.